Eu não tenho mais como fazer cama aqui. Ó, a gente tem que subir aqui. Nossa, vai ter que. Nossa, não, cara. Eu vou por aqui, mano. Tá louco. Cara, eu preciso. Pega a pedra. Preciso de fibra. Véi, esses bichos ali, certeza que é só um peido ou morro, certeza. Certeza, é um peido ou morro. Mas se eu for por ali, talvez dê. Tá limpo aqui o caminho, tem umas fibras pra pegar no caminho. Só não morre, Kaizit. Só não morre, Kaizit. Não! Que bosta é essa, mano? Ah, cara, deixa eu chegar lá no canto, depois vocês tentam me matar. Pega. Não tá esse fio da mãe. Pega. Dá pra fazer a cama, vai. Cama. Ah, qual é, cara? Faz o coisa aqui, vai. Faz o máximo que der. Beleza. O que é que falta pra Camite agora? Fabrica pelo menos uma, cara, pra gente botar aqui, tá louco? Novela do caramba. Olha o bug, aí o bug, aí o bug. Aí, beleza. Aqui. Pega isso aqui. Pega mais fibra. Beleza. Ah, velho, tu não tava aí não, eu tô ficando. Brosada, é o seguinte, provavelmente esse episódio vai ficar longo e é só pra gente localizar essa nova base, cara. E, sinceramente, eu não sei se vai dar tempo de chegar lá. Cara, eu não sei, será que ele é hostil, velho? Ah, o olho vermelho é, com certeza. O olho vermelho é do Satanás, cara. O olho vermelho é do Satanás. Tá indo embora, acho. Uma coisa eu corro que dá pra subir naquela pedra ali, ó. Me viu não. Ai, cara, isso é. Pra cá, corre pra cá. Ai! Ah, véi! Não, mano. Caralho, eu só andei daqui até aqui, ó. Tô indo pra não chorar, cara. Eu vou morrer aqui. Certeza. Espalha aranha. Ninguém me viu. Tá ficando de noite. Vai. Tá de costa. Não vai me ver, não. Qualquer coisa subo daquela pedra ali, ó. Vai. Sobe. Ai! Filha da puta. Sobe! Sobe. Ô louco, velho. Abaixa pra ver se eles. Nossa senhora. Pelo amor de Deus. Vai embora. Não, tá maluco. Esse jogo aqui não é de Deus, não, filho. Não, vai embora. Vai ficar guardando o caixão aí, ô filha da mãe. Comer os insetos aí, cara, pá. Nossa, pior que eu perdi os odres, cara, que era. Nossa. A gente vai ter que beber água aqui, de todo jeito, cara. Tem que beber água aqui. E daqui a gente vem pra cá, ó. Vai ter que dar, mano, vai ter que dar. O problema é que esse filho da mãe ali agora. Se eu for no modo stealth, será que dá, cara? Ô, filho, dá pra você descer aí ou tá difícil? Ah, acho que vai dar. Corre, filho da puta. Ah, não. Agora é acampar. Não. Acampamento dos homens aí vão me matar.
Eu queria entender o que é penhasco, o que é montanha aqui nesse mapa, que vai se ferrar. Negócio confuso do caramba. Aqui é penhasco, aqui que acaba caiu aqui, já era bonito, né? Mas é claro que eu vou. Descer que eu sou teimoso. Pera, pera, pera. Caralho, borracha! Segura! Segura, borracha! Segura! De boa, de boa, de boa. Ok. Chegou o riozinho. Vou beber água, beber água. Água, água. Não! Não, não, não! Não, não! Não, seu jacaré! Não, seu jacaré! Não, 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 seu jacaré! Me deixa em paz, me deixa em paz, me deixa em paz. Sobe aqui, filha, vai. Sobe, Carlinhos. Sobe, sobe. Baixa, baixa. Vai, fica de dia logo, filho. Fica de dia logo. Beleza, tamo indo bem, tamo indo bem. Não tô vendo nada, mas tamo indo bem. Dá pra escalar. Tem que escalar por aqui, né? Dá pra escalar por aqui, assim. O quê? Tá maluco, Carlinhos? Dá pra escalar, por aqui, assim. Ó. Ah, filho. O Kaizit aprendeu aí a escalar, pá. Vocês vão ver, o lugar é mais bonito, cara. Tem recurso ali pra gente fazer a base. Tem bastante ferro. Que ali não tem ferro, não, cara. A gente tem que quebrar 1.000 pedras pra vir dois ferrinhos de nada. Tá louco? Aí, agora é pior que a gente vai começar a ficar com fome, né? Ficou de dia, vai, vai. Bora, bora. Bora, bora. Nossa, eu vou tentar botar outra cama aqui, cara. Que é que eu preciso fazer outra cama? Vai. Fica logo duas aí. Vou botar outra aqui. Eu sou cagão! Pros blusitas, se vocês estiverem curtindo a série de Conan, Ashless, já sabe, cara. Deixa aquele gostei mod Alice aí. Beleza? Porque isso fortalece demais a série e o canal. Ai! Ai, filho. Morri, morri. Corre, filha da mãe. Pega o franguinho ali, filho. Não, dois não dá não, já. Dois não dá não. Dois não dá. Aqui não dá o quê, pai? Comei pra caramba. Ah, Kaizicho! Kaizicha! Kaizicha, corre, Kaizicha, corre, Kaizicha! Nem pegou, otário! Ai, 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 ai. Filha da mãe corre muito, velho. Ai, filha da mãe, sobe! Nem me pega, lero, lero. Ué, ah, pegou. Só que aí subiu. Filho de Kenga. Eu não sei nem se é pra aqui mesmo que eu tenho que correr, velho. Ai, caralho, eu tô ferrado. Tô ferrado. Vou morrer, vou morrer. Sorte que eu botei a cama ali, velho. Ei, aqui não é território de vocês não. Volta, volta, volta. Vai, Kaizit, vai, Kaizit, vai, Kaizit. Pernas pra que te quero? Vai, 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 dá pra subir aqui, dá pra subir aqui. Ô louco, velho! Corre, filho! Ah, acabou a estamina, eu vou morrer. Vai cair aí também. Ai, nossa, você vai arrancando uns pedaços, velho. Velho, bem que disseram, hiena é um bicho chato, velho. Eu não sei nem se é por aqui, mano. Nossa, mas não tem nada pra subir não, velho. Agora me estrepei. E agora? Cês, quer que vocês... Ah, velho. Eu subo de volta pra cá. E aí? Vai ter o quê? Vai ter o quê? Ah, qual é? Aqui tu não chega não, fiote. Aqui tu não chega também não. Lero, lero. Ai. Ai! Ai! Sai! Sai aqui, eu vou dar uma porrada na sua cara. É que de sério, velho, você vai morrer muito, mano. Você vai morrer muito, velho. Ai, ai, ai. Pior que eu tava correndo pro lugar errado, ó. É pra cá, ó. Mano, que hiena chata do caramba. Vai se ferrar. Bora, bora, bora. Eu vou pegar mais madeira pra ir fazendo outra cama, você tá louco? Oxe, não sei nem se precisa de pedra, mas eu pego aí, caguei.
Pior que não tem mais. Ah, tem ali. Fibrinha. Nossa, tô suando muito aqui no Conan, cara. Tô suando muito aqui no Conan. O Conan Ashless. Faz aí os esparoligos aqui. Faz 10 aí. A Mitya. Faz 2. Faz 3 aí também. Lote 2, beleza, vambora. É coisa eu boto. Quando a Zena aparecer, eu já boto aqui e saio vazado. Bora, bora. Aqui não tem hiena, não. Ah, qual é? Eu tô escuro. Ah, não tem hiena, é o meu ovo que não tem. Aquelas pedras pretas ali é carvão, ó. Ei, tem um maluco ali. Ah, qual é, mano? Pior que tem uns acampamentos que é de NPC que eles não atacam, não. Mas eu não sei se é o caso aqui, cara. Ah, velho. Aqui é o quê? Nada. É isso ali, eu acho que ataca, mano. Vambora, vambora, vambora. Ó. Não. Não. Não, musiquinha. Não, me deixa em paz, fio. Aê. Aquelas pedras azuis ali é tudo ferro, cara. Eu vi um negócio aqui, acho que foi o cabelo dela, acho. Rosário, aqui eu tava falando que a Iena me interrompeu. Se vocês tiverem. Ah, ali é carvão. Se vocês estiverem curtindo a série de Kono, deixa aquele gostei, mó delícia pra fortalecer a série e o canal. E se for novo aqui. Ah, no canal e curtiu o conteúdo, se inscreve e ativa o sininho, beleza? Compartilha nas redes sociais. Ah, tem um jacaré ali, velho. Eu tô indo pro canto errado. Tá pertinho, brosada. Yeah! Sofremos, mas chegamos. Isso aqui pega? É babosa isso? Ah, é a loira. Cara, vou botar uma cama aqui. Passei da hiena. Bota a cama aí, filho. Bota a cama. Passei da hiena. Oxi. Agora ali é só felicidade, ó. Vou beber água logo aqui, né? Bebe água aí. Vambora, vambora. É por aqui? É por aqui, ó. Partiu, meu irmão! Esse barulho eu acho que é de aranha, cara. Pode ir, escorpião. Ah, qual é? Tem mais outro acampamento dos Parolego ali, velho. Ah, não. Vocês não bateriam na mulher desarmada, bateriam? Nossa senhora, ainda bem que eu vim por aqui, que eu ia dar de cara com os filhos da mãe ali. Ah, qual é, mano? Eu tô passando pelo meio do acampamento. Nossa senhora, que violência! Ai, ai, ai. Corre, Kaizetsu, corre, Kaizetsu. Vai, vai. Recupera, recupera a estamina. Recupera, Kaizetsu. Recupera, Kaizetsu. Corre, Kaizetsu. Aê, sobrevivi. Aí, sobreviveu! Sai! Eu não sei nem se é por aqui, senhor. Vai. Aí. Ah, tem mais ali, qual é? Beleza, escapei. Escapei. Mapinha. Nossa. Ah, qual é? Vou ter que passar pelos. Ruínas de alma. Ah, qual é, velho? Será que a mulher ali ataca? Moça, não é ataca. Ah, ela ataca, tem a bandeira ali, ela vai atacar. Ô, moça. Ah, cara. Ah, tem a. Ai. Meu Deus. Vambora, vamos por aqui. É por aqui? É por aqui mesmo. Vamos por aqui que vai. Bora por dentro do acampamento. Caguei. Ué, não faz nada não? Isso aqui é pra. Ah, não. Ah, não. Ah, qual é, mano? Não, ah, não. Ah, não sei se foi aqui que o mestre Zeca falou que é bom fazer base, ó. Tem as estátuas. Que da hora, elefante, velho. Ah, não. Mais tigre tem. Ah, não, cara. Não. Tem que passar por ele. Caguei, bora. Não! Assim não, né? Morrendo. Ai. Ih, o bicho já tá olhando pra mim. Moço, eu sou feito de papelão, não sou de carne, tá?
Se bem que no Brasil papelão e carne é a mesma coisa, né? Ah, tem um ali. Vou tentar fazer um contorno por aqui, cara. Bem que pode ser por ali, mas esse ali vai ver. Vou tentar por aqui, assim. Não tá me vendo, não, tá? Nossa, já tá atirando em mim. Não, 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 não. Ninguém me viu, ninguém. Ai! O erro! Baixa, baixa. Ninguém me viu. Ninguém me viu. Ninguém me viu. Eu vou botar o tocamente aqui. Acho que é por aqui, hein? É, por aqui a gente vai. Aí contorna ali, ó. Torcer pra que não tenha ninguém aqui, cara. Torcer pra que não tenha. Dá pra pegar isso aqui? Pega não. Vamos chegar, brusada! Yay! Oi! Não, cara. Ó, acho que é naquela parte verde lá, mano. Será? É, isso mesmo, ó. Ah, cara, como é que eu vou passar por esses caras agora? Não, mano. Como assim, cara? Ó, se eu correr, acho que dá tempo de subir naquela pedra ali, eu acho. Eu posso ir por trás dele também no stealth, né? Será que dá? Opa, acendeu o olhinho. Ninguém me viu, por aqui assim. Que aí eu ganho uma vantagemzinha de nada, que é uma estamininha pra gente sair vazado. Moço, o senhor não está me vendo, tá? O senhor não está me vendo, o senhor não está me vendo. Ai, caraiba. Tu também não está me vendo. Ai, filha da puta, corre. Corre, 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 Kha'Zix. Corre, Kha'Zix. Corre, Kha'Zix. Vai, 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 vai. Tá maluco, velho. Eu vou morrer do coração com esse jogo, cara. Ah, mano, é, assim, é ali em cima. Vou ter que subir as pedras e não quer mais subir pedra, não, cara. Ora, ora. Aqui paradinho, ver se eu vou embora. Eu vou te matar um dia, você vai ver. Matar a Zé Ruela. Tá precisando o quê, mano? Dá pra fazer mais cama? Ah, não. Falta twine. Dá pra fazer mais twine? Vou ver com mais 10 twine aí. Beleza, foi embora, foi embora, foi embora. Pega mais fibra, pega mais fibra, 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 fibra. Fibra, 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 fibra. Beleza, beleza. Ah, cara, agora isso ali, como é que a gente vai tentar ir por aqui, ó. Não sei se vai dar certo. Vai ter que dar, qualquer coisa eu pulo aqui com tudo aqui pra baixo, não quero nem saber. Pior que não. Cara, eu vou tentar contornar essa desgraça dessa montanha, porque não tem como subir nela, velho. Não tem como subir não. Vou ter que correr por aqui assim. Não corre não. Ai! Morri! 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 Ai, que isso, mano, eu fico com o cu na mão, velho. Tá maluco? Pra rodear? Ah, safadão, é? E agora? Cara, eu acho que dá pra subir por aqui, hein? Eu acho que dá, hein? Sobe ali, ó. Sobe aqui, vral, vral e vral. Acho que vai. Agora sem cama, dá pra fazer mais cama? Dá, fi. Não, dá, deixa eu colocar aí, cara. Eu boto ali, não importa. Caguei, caguei, andei. Pera aí. Tô gostando muito desse jogo, quero que vocês coloquem aí nos comentários se esse é ou não é melhor do que o Ark. O Edzita fica a pé da vida quando eu falo isso. Cara, vai ter que dar ali, vai ter que dar, mano. É um pulão e agarrou. Não, aí não dá não, aí não dá não. Vem pra cá pra recobrar. Pensei que era mais perto. Pronto, solta aí, que dá pra. Recobra aí, sobe aqui.
Sei que dava pra pular ali, cara. Muito longe. Acho que dá pra fazer aqui, assim, hein? Assim de lado. Dá, ali dá. Chegou ali. Descansou. Aê, fi. Daqui pra lá. Deve ter pro lado da cama aqui. Olha, ele tá perto, vai. Vai ter que dar, mano. Vai ter que dar, cara. Vai dar sim, ó. Certinho aqui, ó. Só subir o catabi aqui, ó. E deu, ó. Brau. Tá o chola. Vai, caizete, vai, caizete, vai, caizete, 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 caizete. Não, vem não, mano. Vem não. Vai se ferrar. Ela já tava no, no, nos coisos lá, velho. Pera aí. Oxe, que nada a ver do caramba, mano. Ela já tava lá em cima, cara. O que eu não posso esperar até ela subir, não. Tem que dar o pulinho pra ela se salvar ali, que senão. A gente é uma coisa, não, cara. Pronto, aqui assim acho que já tem que pular, ó. Vai. Ah, não, cara, nada a ver, mano. Ah, vai se Eu tô ferrar. brabo. Oxi. Não, que física de bosta é essa desse jogo aqui? Tô mais o Ark, cara. Vai dar pra aqui, cara. Você tem que pensar, rapaz. Oxe, aí, ó. Postou no catabi aqui, ó. Aí, ó. Pronto, recobrou ali. Aí, João. Oxe. Ah, meu irmão. Tá de brincadeira comigo, eu sabia que dava, cara. Agora tem que subir pra cá. Eu acho que dá ali, hein? Tem que dar. Sobe pra lá e pega meia lua Y ali. Ah, verdinho ali, João. Aí, ó. Verdinho. Yeah! Ah, agora tem um acampamento ali já. Já vai botar uma cama aqui, rapaz. Tá pensando que eu tô de brincadeira, hein? Tô aqui em cima, cheguei no verdinho. Oxi. Yeah! Chegamos, brusada! Uma hora de vídeo, velho. Ó, mano, verdinho, bonito, cheio de inimigo aqui pra dar e bater em mim. Ah, não posso passar por aqui, não. Ah, tem que passar por aqui, ó. Porque quando você tem. Ah, eu vou mostrar pra vocês. Deixa eu comer os besouros aqui. Mas se eu vou morrer, não tem pra que eu comer, né? Você morre se você. Com o bracelete, se você passar daqui. Aí eu faço o contorno por aqui assim, ó. Aí ninguém me vê. Ó, que da hora. O cenário é muito bonito aqui, cara. Por isso que eu queria fazer. Ai! Pera aí! Tô só passando. Ai! Tô só passando aqui de boa, João. Ai! Corre, Kaizit. Ai! Corre, Kaizit. Mataram o Churrumino aqui. Escapamos. Agora tem que saber onde é que vai ser o local da nossa base, cara. Ali tá planinho. Eu queria fazer perto de água, mas aqui não tem água, né? Isso aqui era um bicho morto. Ah, tem água ali na frente, ó. Ah, rapaz. Vamos fazer aqui, ó. Ah, que da hora. Vamos fazer aqui, ó. Na beira. Ah. Nossa, muito bonito, cara. Tudo verdinho aqui, que da hora. Lá tava muito ruim aquele seco, velho. Poxa, tava tão seco. Tão seco e tão quente que jumento na bunda sua, cara. Que da hora. Ih, dá pra tomar outros banhos aqui. Beleza, brosada, finalmente chegamos aqui, apanhamos muito, mas pelo menos chegamos aqui, cara. Espero que vocês tenham curtido mais esse episódio aí, onde eu apanhei pra caramba. Ah, eu quero que vocês coloquem aí nos comentários o que é que vocês acharam aí, não bei bastante ou não, velho.
Enfim, se você já conhece esse jogo, tem dicas, coloca aí nos comentários que isso vai ajudar muito, beleza? Espero que vocês tenham curtido mais essa aventura. Deixa aquele gostei se curtiram. Se não curtiram, deixe o não gostei. O que importa é o voto de vocês. E se for novo, curtiu o conteúdo aqui do Kaizit, se inscreve e ativa o sininho, beleza? Meus brositas, muito obrigado por me acompanhar pacientemente essa jornada até aqui. Eu espero vocês no próximo episódio do Serve. Burro. Tá indo tão bem, cara. Droga. Falou, grande cheiro no coração. Falou.